Nesta edição, acompanhe a reportagem da semana que fala sobre a Organização Internacional do Trabalho e sua atuação no Brasil. E a entrevista conversa com o presidente da CNTU, Murilo Celso de Campos Pinheiro, e também a vice-presidente da CNTU, Gilda de Almeida Souza, que estiveram na Conferência Internacional do Trabalho. Veja agora a sessão no ponto. Dentro dos sindicatos engenheiros no estado de São Paulo, nós podemos discutir bastante também a questão dos benefícios. Veja vocês, nós temos plano de saúde, nós temos o CESP-PREV. CESP-PREV é um fundo de pensão para os profissionais engenheiros e os seus dependentes. É um primeiro fundo instituidor do país. É um fundo que tem uma condição muito grande de você ter um crescimento daquilo que você deposita lá, sem que você pague uma instituição, sem que você pague uma administração. Até porque o CESP-PREV é um produto do nosso sindicato e está sendo administrado pelo Banco do Brasil. Nós temos também benefícios como desconto em universidades, em faculdades de toda a ordem, na educação, desde o colégio, desde o infantil até a universidade, sem dúvida, em clubes, em viagens, em hospitais, em comércio em geral. Venha para o seu sindicato. Aproveite para prestigiar o sindicato e também usufruir desses benefícios. O sindicato, de fato, é quem defende o profissional, é quem atende os anseios do profissional da área tecnológica, do profissional engenheiro. Venha ao seu sindicato. Venha fortalecer a nossa entidade para que nós possamos cada vez mais participar das questões da sociedade brasileira. E com benefícios e com a participação de vocês. Com a mensagem forte contra o trabalho informal e infantil, a Organização Internacional do Trabalho, OIT, realizou durante 15 dias em junho a 104ª Conferência Internacional do Trabalho em Genebra. A conferência é a instância máxima de decisão da OIT. Ela é realizada anualmente, né, como você disse, e ela trata das questões que estão colocadas na ordem do dia no mundo do trabalho para o mundo todo. E ela é a instância máxima de diálogo social, né, para aprovar as normas internacionais do trabalho, que são as convenções, que são aprovadas pela conferência, depois precisam ser ratificadas pelos congressos dos diferentes países para poder entrar com uma força de emenda constitucional na legislação desses países. Durante as duas semanas de atividades de comissões e plenárias no Palácio das Nações Unidas, foram debatidos assuntos que vão das mudanças climáticas que afetam os trabalhadores e as populações mais desassistidas até a condição desigual do trabalho enfrentado pelas mulheres. Mas o que é a OIT e como ela atua no Brasil? A OIT é a Organização Internacional do Trabalho. É uma agência especializada das Nações Unidas, do sistema das Nações Unidas, que cuida das questões relativas ao mundo do trabalho. Na verdade, ela foi a primeira agência especializada das Nações Unidas porque ela já existia antes da criação das Nações Unidas. Ela foi fundada em 1919, portanto, logo depois da Primeira Guerra Mundial. A OIT presta assistência técnica no mundo todo para que os países, para que os seus constituintes possam seguir as normas internacionais do trabalho. Isso significa que a OIT presta assistência na área de geração de emprego e de renda, de segurança no trabalho, das condições todas que estão associadas a um trabalho decente, né? Que é a segurança no trabalho, a ausência de discriminação de gênero, sexo, de qualquer outro tipo. A CNTU participou do evento, que reuniu delegados dos 185 países membros da OIT, entre trabalhadores, empregadores e governos.
Para saber mais sobre a presença da CNTU na 104ª Conferência Internacional do Trabalho, acompanhe a entrevista com o presidente Murilo Celso de Campos Pinheiro e também com a vice-presidente da entidade, Gilda Almeida de Souza, aqui no Jornal do Engenheiro na TV. Seja muito bem-vindo à entrevista do Jornal do Engenheiro. Nesta edição, vamos debater a presença da CNTU na Conferência Internacional do Trabalho, que ocorreu em Genebra, organizado aí classicamente pela OIT. Para conversar conosco, estamos recebendo aqui dois integrantes dos outros que estiveram lá em nome da CNTU. Cumprimento Murilo Celso de Campos Pinheiro, presidente da entidade. Como vai? Tudo bem? Prazer recebê-lo aqui. Prazer é nosso estarmos aqui conversando. Converso também com Gilda Almeida de Souza, vice-presidente da CNTU. Tudo bem? Tudo bem, Fábio. E aí? Obrigado, viu, pela Obrigado presença. Obrigado pelo convite. Gilda, eu começo com você. Quais foram as suas impressões e como foi participar dessa conferência? Olha, eu penso que foi um momento importante, né? Acho que a nossa participação, ela teria que se dar e bem antes de dar própria conferência. No entanto, a nossa participação lá, ela nos remete a uma grande reflexão, que é aquela questão que eu venho levantando, que é a gente compreender melhor essa questão tripartite, né, no processo de debate das nossas questões enquanto trabalhadores. Perfeito. A gente vai falar logo na sequência, Gilda, dessa correlação de forças. Se você sentiu que o trabalhador precisa se esforçar mais ainda para poder ter uma equiparidade em relação dos governos com os patrões. A gente fala daqui a pouquinho. Presidente, a CNTU é uma entidade super jovem, mas extremamente atuante e já respeitada no movimento sindical. Qual foi a importância dessa participação na conferência? Olha, a CNTU se fez presente com um grupo grande de pessoas, de profissionais. Nós levamos pessoas de todas as nossas federações. Na verdade, a ideia é que nós participássemos efetivamente das discussões, que nós colocássemos a CNTU na discussão trabalhista mundial, que nós tivéssemos presente também no corpo de profissionais que foram do Brasil para lá e que assim discutiram, participaram efetivamente do trabalho. Então a CNTU teve uma presença marcante nessa OIT. Perfeito. Gilda, me conta qual comissão você teve uma participação, que foi, acredito que tenha sido a de Proteção Social, uma das comissões que você frequentou. O que foi debatido lá? Olha, essa questão da Comissão de Proteção Social, o debate se iniciou no Brasil, né? Porque tinha sido escolhido quatro comissões de trabalho nessa conferência. E essa seria uma das comissões. E nós debatemos lá questões relacionadas com a proteção do trabalhador, né? Uma das coisas que foi levantado lá e que para nós foi fundamental foi a questão da licença maternidade, né? Da ampliação da licença maternidade e da formalização do trabalho da mulher. E na medida em que a questão hoje do trabalho informal, ele é muito grande e pega principalmente a questão das mulheres. A outra coisa importante na comissão foi a questão da terceirização, que foi uma emenda que o Brasil fez, inclusive através da CUT, né, sobre essa questão da terceirização, de estar contida, né, no relatório da comissão. Então, esses dois debates, né, sobre a questão da terceirização e sobre essa questão do trabalho da mulher foram temas relevantes na comissão. Perfeito. A gente teve as seguintes comissões: Proteção Social citada, Pequena e Média Empresa, uma que tratou da transição maior dos trabalhadores para a formalidade, e uma comissão aí que cuida das aplicações das normas da OIT. A gente já vai falar dessas normas. Presidente, essa questão da formalidade, ecoou lá em Genebra o grito do Brasil aqui por não precarização do trabalho? A gente está com movimentos intensos do movimento sindical contra a precarização do trabalhador? Sem dúvida a discussão da não terceirização pelos brasileiros foi muito grande. Obviamente que nós tivemos algum empresário e tal que defendeu essa questão. Mas os trabalhadores que lá estavam presentes, todos eles defenderam a não terceirização, entendendo que seria precarização
do trabalho brasileiro. Presidente, teve também a própria delegação de sindicalistas brasileiros fez uma reunião a respeito de um balanço da nossa participação lá. Conte para nós como é que foi, mais ou menos, o balanço feito. Olha, foi feito um balanço bastante positivo, né? O ministro reuniu, o ministro junto com a embaixadora, reuniu todos os integrantes da comissão, da comitiva, que foi a Genebra, e cada um colocou a sua área, como é que trabalhou, como é que apresentou, o que que achou. Foi um balanço muito positivo, até porque os trabalhadores se sentiram bem prestigiados, brasileiros. E a nossa delegação talvez fosse uma das maiores delegações lá naquele congresso. Nós entendemos que a nossa participação não só foi importante, não só da nossa CNTU, como dos trabalhadores todos brasileiros que lá estavam presentes, nós entendemos que essa delegação fez jus ao trabalho, quer dizer, foi um grupo grande, mas um grupo de pessoas ativas, trabalhadoras, que deram o seu melhor na contribuição da discussão mundial sobre o trabalhador. Perfeito. E sobre o trabalho, né? Perfeito. Gilda, a gente falou da correlação de forças aqui. Aqui a gente vê que o movimento sindical luta por representatividade, luta por ter mais peso e força na relação governo, empresa e trabalhador. Como é que foi lá em Genebra essa correlação? Olha, é uma coisa que a gente tem que prestar atenção e fazer uma grande reflexão, porque a gente não pode superestimar, mas a gente não pode subestimar a participação dos trabalhadores nesse espaço que a gente considera que é um espaço ainda desfavorável, na medida que a correlação de força ela não é favorável, é patrão, governo e trabalhador, não é? Então, se a gente tem governos que não favorecem os trabalhadores, com certeza essa correlação de força ela não é. No entanto, a participação dos trabalhadores ela é fundamental. Fundamental porque ela se articula com os trabalhadores do mundo inteiro. E a CNTU soube muito bem fazer isso. Você entendeu? No sentido de procurar ter relações internacionais com as diversas categorias e com as diversas representações que estavam lá na OIT. Então, eu penso que essa já é uma grande oportunidade que nós tivemos e que a gente tem que valorizar e prestar atenção nessa questão que nós achamos que é importante nessa relação internacional que a gente tem que ter. No próximo bloco, a gente continua falando do papel da CNTU na Conferência Internacional do Trabalho em 2015 e, claro, também o papel da entidade aqui no Brasil. A gente volta daqui a pouquinho. Os associados ao CESP contam com uma assessoria jurídica própria, sempre pronta a esclarecer todas as dúvidas. O atendimento é feito de segunda a sexta-feira, das 10 às 18. Entre em contato e saiba mais. Estamos de volta no Jornal do Engenheiro, hoje falando sobre a Conferência Internacional do Trabalho, evento realizado anualmente pela OIT, que teve neste 2015 a presença de uma comitiva da CNTU, a confederação que reúne os trabalhadores com formação universitária. Estou recebendo aqui o presidente Murilo Celso de Campos Pinheiro, que além de presidir o Sindicato dos Engenheiros no Estado de São Paulo, a Federação Nacional dos Engenheiros está à frente da CNTU. E também Gilda de Almeida Souza, que é vice-presidente da CNTU. Presidente Murilo, os debates que ocorrem na OIT visam que se estabeleçam normas a serem seguidas pelos países, né? Que chamamos de convenção. Nós temos uma convenção muito importante da OIT, que é a 158, que é contra a demissão imotivada do trabalhador. Mas para que ela tenha mais força, além de ser uma convenção da OIT, para que ela tenha força aqui no nosso país, ela precisa passar pela chancela da nossa Casa de Leis. E essa é uma luta forte do movimento sindical, não é? Ah, sem dúvida. Eu acho que esse é um momento bastante importante para essa discussão. Essa discussão já vem de algum tempo. Nós entendemos perfeitamente que o profissional precisa ter uma garantia, ele precisa entender que o profissional tem que estar
numa empresa pronto para produzir, não preocupado se vai sair ou não, pronto para produzir. E essa condição de uma não demissão desmotivada traz uma desmotivação, sem dúvida nenhuma, ao profissional, que ele fica inseguro. Eu acho que isso é bom para a empresa, é bom para o trabalhador, é bom para o governo e é bom para a família. Perfeito. Gilda, a gente conversou um pouquinho antes de começar o programa a respeito de uma outra convenção importante, que é a 151, que cuida aí do direito de negociação dos servidores, né? É outro ponto que a gente precisa avançar internamente aqui. É, essa é uma questão importante, né? Como disse o Murilo, a 158 ela trata da demissão imotivada, mas o trabalhador que está no serviço público não tem direito nem à negociação. Aprovar hoje a chancelaria, quer dizer, que a Câmara dá a aprovação dessa convenção, seria importante para os trabalhadores do serviço público, porque a questão, inclusive, do debate sobre o direito de greve, ele passa pelo direito de negociação. Porque como é que você vai estabelecer algumas questões relacionadas à greve se você não tem o direito de negociar? Então, para nós e trabalhadores, não só do serviço público, que é importante essa questão, também essa relação com os trabalhadores do setor privado, é interessante que os trabalhadores do serviço público tenham o direito de negociação, né? Então, nós achamos que o Congresso tem que aprovar essa convenção da 151, que é o direito de negociação dos servidores públicos. Presidente, fala um pouquinho da CNTU, as perspectivas para esse ano. Nova diretoria aí foi formada, a base entendeu da importância de continuar um trabalho. A CNTU é uma entidade extremamente atuante. Fala um pouquinho aí das novidades para 2015, dos avanços da entidade. Olha, nós temos muitos avanços. A CNTU está crescendo de uma forma bastante séria e bastante forte. Veja, nós montamos um número de departamentos enormes. Departamentos esses que vão tratar especificamente um de cada área. Por exemplo, o Departamento da Mulher, Departamento Internacional, Departamento de Economia, quer dizer, e assim por diante. Nós temos departamentos que eles se formaram e nós tivemos a grata surpresa de cada um deles já estar montando o seu seminário, a sua discussão, o seu grupo de trabalho. Nós temos, por exemplo, agora no final do mês, nós já tivemos um evento com os economistas que discute a reindustrialização. Teremos um seminário internacional que a Gilda, junto com o LEP, está montando, que será em agosto. Eu acho que é 26, 28 de agosto. Nós temos seminários já montados, grandes seminários montados. Isso é uma coisa bastante importante. Nós temos aí a terceira revista, a quarta revista que nós estamos soltando. Nós temos aí um grande evento que vamos fazer, uma discussão nacional. Nós temos apresentação de propostas que fizemos, propostas factíveis de crescimento e desenvolvimento do país. Eu acho que isso tudo coloca a CNTU nas questões da sociedade brasileira, nos coloca junto com a sociedade, o cidadão, o trabalhador, mostrando um pouco mais de oportunidade de trabalho, oportunidade para cada um dos trabalhadores. Então, a CNTU está inserida em todas as questões nacionais. Perfeito. Gilda, o coletivo de mulheres agora está aí com mais musculatura ainda, que se tornou um departamento na CNTU. Conta um pouquinho dessa nova fase do nosso coletivo e principalmente do seminário internacional que vocês vão realizar. Pois é o coletivo, que agora é um departamento, que para nós é uma alegria muito grande, eu acho que tem que dar novos passos, né? Tem que dar novos passos no sentido de a gente aprofundar um pouco mais esse debate. Nós estamos pensando, né, fazer um debate sobre essa questão de uma pesquisa para compreender melhor o trabalho da mulher universitária. Esse é um trabalho que é extenso e que precisa de tempo, recursos, mas que precisa também de política para isso, né? Então, eu acho que essa vai ser uma grande oportunidade para nós, de a gente tentar ver como é que a gente compreende melhor esse trabalho da mulher universitária. E a outra questão é a gente aproveitar ainda o nosso caderno, que é um caderno muito bom, que nós fizemos, um livreto
sobre essa questão da mulher, para que a gente possa efetivamente ser um instrumento de trabalho da CNTU, né? Porque a CNTU vem trabalhando essas questões e precisa dar visibilidade a esse trabalho e musculatura, como disse você, a essa questão da mulher. Então é um trabalho muito importante que a gente está fazendo, né? E com relação ao seminário internacional, eu acho que a OIT nos ajudou bastante, porque nós fizemos grandes articulações lá. E o nosso seminário, como disse o Murilo, vai ser dia 27, 28, e vai estar aqui debatendo assuntos da maior relevância, não só para o país, como do ponto de vista mundial, né? A questão dos BRICS, a questão do canal que está sendo construído agora na Nicarágua, né? Do transoceânico, e nós vamos debater também ainda a questão do Mercosul. Então vai ser um grande debate. E nós construímos uma grande agenda, quer dizer, grandes debatedores, para que a gente possa fazer desse seminário, que é o nosso segundo da CNTU, né? A CNTU sendo a protagonista nesse debate internacional, que é muito importante para os trabalhadores de nível universitário. Bom, estamos chegando nos instantes finais da nossa entrevista. Eu quero, presidente Murilo, deixar a câmera aberta para suas considerações finais e já agradecer a presença aqui no nosso estúdio. Na verdade, Fábio, o que eu queria colocar para todos vocês é que venham ajudar a CNTU, venham junto conosco, venham opinar, criticar, propor. Nós temos que estar presente nas discussões nacionais. A CNTU é formada de profissionais de formação superior, profissionais esses que tendem cada vez mais a discutir, representar a sociedade e apresentar propostas. Então venham conosco fazer da CNTU cada vez mais firme, cada vez mais presente e cada vez mais forte. A CNTU forte no sentido de estar presente nas questões trabalhistas brasileiras. Venham conosco. Obrigado, presidente. Gilda, é um prazer recebê-la aqui. Deixo a câmera aberta para suas considerações finais. Ah, muito obrigada. É isso que o Murilo disse, né? A gente precisa dar corpo e mais visibilidade à CNTU. Nós precisamos dos profissionais, em especial das mulheres, para que ela possa efetivamente aparecer e ter um espaço nessa sociedade. Então, a gente acha que a CNTU é um instrumento grande nesse debate sobre a questão da mulher, sobre a questão da sociedade, sobre a questão do país, né? Como tem sido, né, nesses últimos tempos. Então, a gente quer convidar também todos que participem da CNTU. Né? Obrigada, e obrigada aqui à TV dos Engenheiros, né? E a gente fica contente. Esse é um espaço que está sendo dado para a mulher também, né? Sem dúvida nenhuma. Obrigado, gente. Se você quiser saber mais sobre a mobilização da CNTU, acesse o portal da entidade na internet. E para saber ainda mais notícias a respeito da engenharia, da inovação e do desenvolvimento, acesse www.cesp.org.br.